Vocês sabiam que existe violência contra as mulheres que ocupam espaços de poder? A ONU diagnosticou que 83% dessas mulheres já sofreram violência psicológica. E as nossas convidadas de hoje são a procuradora do Estado, doutora Ana Carolina Ali, que também é hoje da consultoria legislativa da Secretaria de Governo, e a tenente-coronel da Polícia Militar, Luna Neves. É um prazer recebê-las aqui, meninas, para a gente falar um pouco desse tema tão importante que é a violência, né, nos espaços de poder contra as nossas mulheres. E a respeito da participação feminina nos espaços de poder, com certeza isso faz parte da democracia. E como nós precisamos, né, ter esse respeito à participação dessas mulheres nos espaços de poder. E vocês são mulheres que estão ali, ocupando esses espaços, né? Por isso, eu gostaria de ouvir das nossas convidadas se, por acaso, já tiveram alguma ocorrência dentro dos seus espaços de poder, ou mesmo, não com vocês, mas com alguma colega de trabalho, que vocês ficaram sabendo que aconteceu, né, esse tipo de atitude dentro desses espaços. Vocês têm alguma experiência? Eu gostaria de ouvir da doutora Ana Carolina. Obrigada, deputada Mara, pelo convite. É uma grata oportunidade poder estar aqui, dialogar sobre um tema tão importante, que a senhora lidera essa agenda dos direitos da mulher aqui com muita propriedade na Assembleia. A Procuradoria-Geral do Estado, ela tem um grande número de mulheres nos seus quadros, né? E eu posso dizer, deputada, que talvez outras mulheres tenham passado por isso e já nos propiciaram um ambiente muito melhor. Sou testemunha do respeito nesse ambiente de trabalho. Muitas vezes, embora a PGE seja um local com muitas mulheres, nós empenhamos os nossos papéis em todo o executivo, o judiciário e o legislativo. Atualmente na consultoria, uma casa com 23 deputados, a senhora é deputada, né? E a gente tem um ambiente de muito respeito, graças a essa atuação de muitas mulheres, que eu tenho certeza que passaram por situações como essas que a senhora relatou, né? E que hoje nos presenteiam, permitem que a gente possa desenvolver com muito mais autonomia, com respeito, os nossos trabalhos. É esse o meu testemunho. É isso que a gente vive, talvez até uma mudança geracional, né, dos nossos meninos, criados com valores, com educação, né, a educação no sentido mais amplo da palavra, porque não só nos bancos da escola, mas também dentro dos lares. Já testemunhamos um ambiente muito mais favorável que em outros momentos, né? Embora ainda tenhamos alguns relatos não tão próximos, né? Essa é a minha realidade, talvez não tão próximos. Sabemos que ainda existe, sabemos dos números apresentados pelas pessoas, pelos servidores que estão à frente, né, dessas investigações, dessas apurações, mas também é preciso testemunhar o quanto avançamos. E eu acredito que isso é fruto de outras mulheres que lutaram, né, por esse respeito, foram atrás é um caso de polícia, né, e muitas vezes foram atrás dos seus direitos, e seja por intermédio de leis que protegem, que garantem que essa nossa atuação, né, pode levar a isso, seja os valores dentro das próprias casas, a educação. Acho que a gente tem hoje um ambiente mais favorável. Muito melhor, né? Eu falo que muitas desbravadoras, né, sofreram muito para que a gente pudesse estar hoje aqui também num ambiente um pouco melhor, né? Mas sabemos que ainda existe, né? Inclusive nesse relato da ONU, 40%, né, das mulheres já receberam algum tipo de, já sofreram algum tipo de violência, né, nesses ambientes. E isso, inclusive, testemunhos, depoimentos de algumas dessas mulheres, que atrapalharam, inclusive, o crescimento delas nesses espaços de poder, né? O constrangimento, e até adoecer muitas vezes por conta disso, né? Mas, tenente-coronel, Luna, em sua opinião, quais assim, as mudanças que ainda precisam acontecer? Nós sabemos que a gente já avançou muito, né? Para a gente acabar de vez com essa violência de gênero nesses espaços.
Primeiramente, muito obrigada pelo convite, deputado. Me sinto honrada por ele. Igualmente honrada de ladear nesse bate-papo nossa procuradora. Obrigada. Fico honrada. E essa temática, né, sendo abordada é muito importante, justamente porque, a despeito dos avanços, né, que a gente realmente sente, que são frutos os quais a gente colhe. Então, se hoje eu usufruo de uma instituição que respeita a mulher, que integra ela, é porque pessoas me precederam. Mas é muito pertinente também a pergunta, porque nessa toada a gente ainda tem um vislumbre de melhoria, de que se otimizem as coisas, inclusive para as mulheres, né? Que acabam tendo as suas dificuldades por uma questão cultural, às vezes não própria de cada instituição. E no meu vislumbre, deputada, pode parecer um pouquinho piegas, né? Mas a gente, quando lembra desse assunto, como melhorar a situação da mulher, eu acredito que dentre os focos está a conscientização de quem nós somos e do valor que nós temos. Então parece um pouquinho piegas, mas essa essência, dentre outras coisas que incluem as políticas públicas, acredito que é aquilo que vai motivar que nós continuemos assim, se lembrando uma a outra de quão importante nós somos, e isso fomenta o respeito, porque nós sabemos que estamos onde estamos, né, qualquer que seja a posição que nós ocupemos, para que fazer a diferença ali. E essa consciência de que nós temos valor, do preço que nós pagamos, seja em estudo, né? Não é qualquer pessoa, seja homem ou mulher, que chega a um cargo como esse, a uma labuta como essa na área política. Então, o fato de estarmos aqui é porque houve uma estrada penosa, e as estradas faz com que a gente precise sempre lembrar, né? Nada pode parar a gente, né? E nenhuma situação dessa pode fazer com que a gente desista. E por isso eu entendo que esse fomento dessas discussões, uma conversa como essa, parece um pontinho nesse caminho de evolução, mas ela é essencial, porque a gente está tratando dessa temática. Então a gente está falando para a mulher: olha, você não está sozinha, olha, continue onde você está. Então agradeço a oportunidade de estar aqui desde já, e acho que é isso. São mudanças que a gente tem que provocar, né, na nossa sociedade. São conceitos, né, que eu falo que a conscientização coletiva, né, do respeito à mulher, aonde quer que ela esteja, né, eu acho que tem que chegar até os homens. Não é possível que isso não chegue, né, não mude, né, totalmente. Né? E nesse sentido, doutora, a gente apresentou aqui uma lei, este ano ainda está em tramitação, aonde a gente cria o Estatuto da Mulher Parlamentar e as mulheres ocupantes de cargo ou empregos públicos, exatamente no sentido para tentar prevenir e orientar também as nossas mulheres a denunciar a qualquer tipo também de violência que elas possam sofrer nesse espaço de poder. Você acredita, doutora, que esse tipo de proposituras que nós fazemos aqui na Assembleia Legislativa, ela tem a sua importância para trazer essa consciência que nós esperamos para os homens, principalmente? Extremamente importante, deputada. Eu acho que essa agenda dos direitos das mulheres, de externar para a sociedade os instrumentos que ela tem, né, ao seu alcance para uma denúncia, os direitos que ela tem enquanto servidora, enquanto na maternidade, né? Então, eu acho, tenho certeza da importância disso, do legado que isso fica para a sociedade, né? Inclusive esse trabalho da Assembleia Legislativa de consolidação da legislação afeta a mulher, aos direitos da mulher, é um grande marco, assim, é toda a temática ali reunida, né, facilitando o acesso pela população, pelas nossas mulheres, que muitas vezes desconhecem, né, aquela normativa, e trazendo uma segurança. Eu acho que, embora no direito a gente fale muito de segurança jurídica, é o que a gente busca, mas eu acho que exatamente nesses momentos, numa maternidade, né, ou numa relação conjugal, ou num espaço público de ocupação, o que a gente quer é ter segurança, né, é ter autonomia. Não é nada mais libertador do que ter a sua autonomia, ter respeito. Exatamente isso. E, Tenente Coronel, você está num ambiente extremamente masculino, né? Hoje, mais ou menos que nem a política, né? Há muito pouco tempo, né, atrás, a gente não via mulheres policiais, né? Na polícia militar, na polícia civil, enfim, né? E você já presenciou ou já sofreu algum tipo de violência?
Olha, para ser sincera, deputada, a gente, principalmente no início de carreira, né, até criarmos repertório de posicionamento, né, de como lidar com a hostilidade, inclusive externa, porque a gente lida, né, combativamente com crime, com violência. Então, seja uma pessoa embriagada que vai falar alguma coisa ou embriagada de ignorância, a gente lida com hostilidade de alguma forma. Mas eu acho que esse contexto mesmo da polícia, graças a Deus, ele tem evoluído com perspectiva de melhoria ainda. E essa perspectiva também diz respeito à presença das mulheres, né, que contam com homens sem os quais a gente também não faz a segurança pública. Mas hoje nós temos o comandante geral, né, que mais uma vez é um homem extremamente humano, extremamente técnico, que fomenta mesmo o respeito a todas. E a gente também não precisa nem sempre exigir esse respeito, ele vem naturalmente com o nosso trabalho. Então eu entendo que nós vamos melhorando a nossa instituição, criando esclarecimento também. Então, apesar de nós lidarmos com violência, com a lei em todo tempo, né, que precisa ser aplicada, a gente precisa de esclarecimentos reforçados, né, sobre as políticas que podem nos atender, até para que nós, no tete a tete com a sociedade, consigamos repassar de uma maneira clara para a mulher que sofre, né, como proceder, de quais recursos eu posso dispor, o que, que a lei, né, tem para me oferecer no tocante a esse problema. Eu vejo que a polícia hoje ela é mais do que um ambiente difícil no sentido de lidar contra a criminalidade, mas a polícia ela é uma ferramenta hoje, por isso eu sou muito honrada, né, de fazer parte da instituição da qual pertenço. Essa violência hoje a gente tem que conversar, a gente tem que debater, a gente tem que explicitar, dar publicidade a isso, que ainda existe essa violência nos espaços públicos de poder. Nós aqui, na política, isso acontece, infelizmente, ainda acontece, eu falo século XXI, né? Muitas vezes, até mesmo aquela violência, talvez inconsciente, uma violência velada, né? Mas, infelizmente, isso ainda a gente vê nos espaços políticos, né, de poder. E por isso é que a gente precisa falar, a gente precisa denunciar, a gente precisa também que a mulher tenha a coragem de não permitir esse tipo de violência, né? E aqui nós tivemos hoje duas mulheres empoderadas, né? E eu quero agradecer. Porque eu falo assim, sabe, doutora Ana e Luna? Eu falo que a mulher empoderada é aquela mulher decidida, é aquela mulher que sabe o que quer, aquela mulher determinada. Então vocês são mulheres empoderadas. Você nos inspira. Obrigada. Com certeza. Obrigada. E aí eu quero agradecer. Então, agradecer a doutora Ana Carolina, nossa super consultora hoje legislativa, estamos sempre conversando muito, nos ajuda muito aqui, né? Aqui na Casa Legislativa, nos projetos que a gente, inclusive, está aí defendendo e fazendo proposições aqui dentro desta casa. Uma grande defensora também dos direitos da mulher, né? Luna, obrigada pela sua presença aqui também, nossa tenente coronel, que orgulho ver mulheres na Polícia Militar, na Polícia Civil, fazendo aí a segurança, né, de nossas mulheres e de toda a sociedade, né? Então, obrigada a cada uma de vocês, é um prazer tê-las aqui comigo hoje nesse nosso programa falando sobre violência nos espaços de poder. Prazer é nosso, né? Prazer é nosso, com certeza. Muito obrigada.